E ontem eu ia lá buscar minha mãe e vou contar uma coisa. Eu gosto desse pino. Eu tô lembrando do Maico, do colega lá em Uberlândia na escola, né? É, do Maico. Ele era meio difícil, mas era meu amigo naquele tempo. Não sei se ele existe. Ele também passa a ser considerado amigo até hoje. Uma lembrança 22 anos atrás, do Maico, 98, 22 ou 23 anos, quer dizer, já deve estar. O Maico era um menino difícil, só que eu nunca esqueci dele. Aí eu tô lembrando desse Maico, o Maico, meus irmãos não gostavam muito dele não, meus irmãos eram doidos de mandar ele embora, sei que ele, num jogo lá, né? Ele ficava brincando, meu irmão do meio não gostava. E o Luiz Nil também não gostava dele. Lá em casa. Isso lá em Uberlândia, quando eu morava no condomínio Pé da Ovo. Eu não lembro do condomínio não, mas eu lembro do Maico. Aí o Maico era terrível. Eu ficava desse Maico. Oi, eu gostava desse Maico. Parece que ele tinha batido uma vez na minha escola, quando eu estudava lá. Não lembro mais não, mas eu sei que ele era um menino difícil. Ele gostava de mim, mas ele era difícil. Aí depois que minha mãe pediu pra ele ir embora, aí não pisou mais. Mas já depois, um ano depois, ele pisou lá de novo. Mas antes de dar, minha mãe resolveu dar um videogame velho lá pro Maico, que era os videogames dos meninos, e deu pra ele. Aí deu aquele videogame, ele era meio estragado, mas deu. Isso aí tem tempo demais. Isso eu lembro desse Michael, eu tô lembrando. Não esqueci desse Michael, não. Até hoje eu lembro. Como é bom ter uma lembrança. Lembrando até do Michael. Lembrando que ele tem. Ele era da minha sala, ainda na mesma escola, ainda ia. Eu acho que ele. Engraçado, eu lembro que eu acordei. De manhã ele me acordou eu lá em casa. Isso que eu lembro desse Maico. O Maico era aquela. Aí por isso eu tô lembrando. Agora eu lembrei de mais a gente que eu tô lembrando. E é bom ter uma memória boa, eu tenho uma memória boa, graças a Deus. Eu gosto de lembrar de todo mundo. Meu irmão não gostava dele, não. Mamãe não gostava muito. Mas mamãe gostava um pouco dele. Então, tchau, fico com Deus.